Olá pessoal, tudo bem? Prazer, mais uma vez, estamos aqui para ensinar mais uma técnica para vocês. Essa técnica é para as pessoas que têm aquela tosse seca, né? A técnica é bem simples, né? Nós temos aqui a clavícula, né? Clavícula direita, clavícula esquerda, né? Aqui no meio nós temos essa entrada o miolo do peito. Neste meio irá apertar, né? E muitas pessoas irão perguntar quanto tempo, né? Até parar a tosse, né? É bem simples assim. Então, é mais uma técnicazinha para vocês. Espero que gostem e aproveitem para eliminar essa tosse seca, sem catarro, sem nada, tá bom? Dá um likezinho aí. Muito obrigado.